Ouvinte repórter especial para a CBN, na Campus Party. Uma fazenda de 5 mil barracas, banhos coletivos e muitas oração. Isso e muito mais você pode encontrar aqui na Campus Party, que na sua quinta edição espera receber 200 mil pessoas. O que leva as pessoas a se sujeitar a barracas apertadas, a lotações em banheiros e restaurantes? É paixão e carinho por toda a cultura digital que está crescendo cada vez mais no Brasil. Eu sou Felipe Rafael, daqui da Campus Party, para a CBN.